Oi, gente, eu vim aqui mostrar pra vocês a máquina que eu comprei. Anteriormente eu tinha uma máquina da Electrolux, só que já estava me dando problema há algum tempo e eu tive que trocar, porque ela pifou de vez, aí eu precisava comprar uma outra máquina pra mim. Aí eu ia comprar uma lave-seca, só que ela tava num custo bem alto. E como eu tava precisando de uma máquina urgente, aí eu decidi comprar essa aqui. Eu pesquisei bastante e eu vou mostrar pra vocês a máquina que é. Essa máquina aqui é da Panasonic. Essa aqui, ó, 12 quilos, espumativa, sistema Ciclone, lavagem sem agitador. Gente, ela não tem aqui o agitador no meio, ela é só o cesto completo. E aqui você liga a máquina, você liga e automaticamente, se você não mexer em mais nada, você só mexe aqui, no caso, no sistema. Tem dia a dia, delicado, roupa de bebê, rápido, edredom, função vanish, turbo de lavagem, que é 60 minutos, de secagem, que aqui tá centrifugando, gente, aqui é para centrifugar. Você lava fora e bota aqui para centrifugar, e é turbo secagem, 60 minutos. Eu nunca usei isso aqui não, tá, gente? Então eu não sei aqui, porque tá 60 minutos, acho que não acredita que... Será que fica 60 minutos girando, gente? Eu não sei, não experimentei ainda, tá? E economia de água. Aí aqui, ó, você aperta, aí você vai avançando, se você apertar aqui, aí você vai avançando as etapas, tá? No caso, se você apertar nesse aqui, molho, um bip é 60 minutos, 2 bips é 120 minutos, tá? Aí vem, aqui tá piscando porque tá de molho, aqui é um pano de prato que eu coloquei pra lavar, aí eu só apertei aqui, isso aqui, ó, Smart Sense, ele pesa a roupa automaticamente. Você só liga aqui, bota a roupa e ela faz a pesagem e ela calcula a água e bota o quê? Botou no baixo. Se vocês acharem que a quantidade de água é pouca, no caso, assim que vocês apertar aqui, vocês imediatamente já vai clicando aqui, aí ela vem pro médio, alto, entendeu? Mas se você deixar só ligando aqui por conta da máquina, ela mesmo calcula o peso da roupa. E aqui, se você, por exemplo, eu quero adiantar, eu vou lá, aperto e vai avançar a lavagem de roupa. Gente, eu não me arrependi de comprar essa máquina. O custo-benefício maravilhoso. Ela aqui, ó, não vou abrir agora, porque se eu abrir ela vai pitar, ó, porque ela tem um sistema de segurança que, como não tem o tambor aqui, o agitador, cabe facilmente uma criança aqui dentro. Então, ó, eu vou abrir aqui, vocês vão ver que ela vai apitar. Assim que ela apita depois de alguns segundos, se a tampa ainda continuar aberta, expulsa automaticamente toda a água. Por quê? Se uma criança cair aqui, ela não vai se afogar, entendeu? Porque esse sistema aqui tá protegido, tá vendo? Com uma trava de segurança. Tá com trava de segurança. Eu também tenho a opção de tirar essa trava. Mas como eu tenho criança aqui, eu prefiro deixar. Aí, ó, eu vou abrir só pra vocês terem uma noção, ó, vai apitar. Tá vendo? Se ficar mais tempo, a água expulsa e tudo que tem aqui da água vai embora. Gente, mas se vocês quiserem trocarem de máquina, tiverem dúvidas, eu pesquisei bastante para comprar, gente. Ela vale muito a pena. Tem a de 14 quilos, mas eu preferi comprar essa aqui mesmo. Esse vídeo foi rápido, só para poder explicar mais ou menos. Se vocês tiverem mais alguma dúvida sobre ela e eu poder ajudar, vocês que estiverem procurando uma máquina para comprar com um custo-benefício bom, é só fazer perguntas aqui no comentário e eu respondo para vocês, tá bom? Não esquentam com a hidratação no cabelo e é assim mesmo a hora que eu tive um tempinho para fazer. Um beijinho para vocês e tchau.